A paz do Senhor Jesus Cristo, amada igreja. Eu queria te convidar a ler comigo em Marcos, capítulo 5, versículo 24 até o 34. Amém? E foi com ele uma grande multidão. O seguia e o apertava. Nisso, certa mulher que padecia de hemorragia contínua, havia 12 anos, que sofrera muito nas mãos de muitos médicos e que gastara todos os seus bens sem proveito algum, mas pelo contrário, piorava. Ao ouvir falar de Jesus, aproximou-se por entre a multidão e tocou em seu manto, porque dizia: se eu tocar, mesmo que somente em seu manto, serei curada. Imediatamente sua hemorragia cessou. Ela sentiu em seu corpo que fora curada de sua aflição. Nesse instante, Jesus, percebendo em seu íntimo que um poder saíra dele, voltou-se para a multidão e disse: quem tocou em meu manto? Seus discípulos lhe disseram: estás vendo a multidão que te aperta e dizes: quem me tocou? Porém, ele continuava olhando ao seu redor para ver quem fizera isso. Então a mulher, que sabia o que lhe acontecera, temendo e tremendo, aproximou-se dele e, lançando-se a seus pés, disse-lhe toda a verdade. E ele lhe disse: filha, tua fé te salvou. Vai em paz e fica curada de tua aflição. Amém? Quando eu olho para a história dessa mulher do fluxo de sangue, a Bíblia fala que ela era cometida dessa enfermidade há 12 anos. E os médicos, eles não sabiam, eles não tinham a cura. Aí eu paro e imagino. Você já se imaginou numa situação dessa? Onde todas as pessoas te acham imunda, te tratam como se você fosse um lixo. Já parou para pensar nisso? É interessante, não é? Mas o que eu acho mais interessante ainda foi a ousadia dessa mulher. Porque ela não temeu que Jesus a rejeitasse como todos os outros. Ela teve coragem porque ela tinha uma necessidade. E quando nós temos uma necessidade, nós temos que procurar é aquele que pode solucionar os nossos problemas. Essa mulher, ela enfrentou uma multidão, porque ela sabia que do outro lado havia o Senhor Jesus Cristo, Senhor dos senhores, que podia curar o seu problema. A nossa geração está precisando de ousadia, de coragem. Às vezes nós deixamos de fazer o que Deus manda que nós fazemos. Por quê? Porque nós temos medo, porque nós somos covardes. Às vezes Deus nos manda pregar o Evangelho para pessoas que não conhecem a palavra de Deus, e muitas das vezes nós não fazemos, porque nós achamos que nós não temos sabedoria, que nós não somos sábios o suficiente para isso. A nossa geração, ela precisa acordar e perceber que nós precisamos buscar a presença do Senhor. Porque se nós tivermos a presença do Senhor, nós conseguiríamos qualquer coisa na nossa vida. Nós precisamos aprender a obedecer à voz do Senhor Jesus Cristo, que está no nosso meio. A nossa geração, ela precisa aprender a ser sábia, aprender a ouvir o que o Senhor tem para falar e a fazer o que o Senhor quer que nós façamos. Amém?